pessoal, tudo beleza com vocês? No vídeo de hoje, vou fazer um vídeo super legal que é mostrando a minha coleção de slime parte 3. Então vamos começar logo, porque gente, eu quero postar muitos vídeos até amanhã à noite, né? Porque amanhã acaba essa sessão de 100 vídeos por ano. E sim, gente, eu tô quase conseguindo. Eu acho que já tenho mais de 83 vídeos, eu acho, 83 por aí. Então, pessoal, eu quero conseguir porque eu tô muito feliz porque a gente já tá chegando. Então, vamos começar logo. Deixa logo o seu like. A gente saiu até guspe, ó. Então, vamos logo, pessoal. Deixa logo o seu like, se inscreva aqui embaixo. Você tá fazendo sua tarefa? Quer ser pelo menos um inscrito todos os dias aqui no canal? E se eu tô enrolando, me perdoem, tá, pessoal? Então, você está fazendo a sua tarefa, que ser pelo menos um inscrito todos os dias no canal. Se você está fazendo, você está de parabéns, porque você ganhou nosso emblema, que é o nosso coraçãozinho. Então, já deixo logo o seu soquinho aí na tela, que o desafio de vocês é vocês darem um like com essa parte aqui, ó. Essa parte da frente, assim, que dá com todos os dedos assim. Então, se você quer assistir, não sai daí. Hashtag vamos nessa, pessoal. Eu não vou editar esse vídeo, eu acho, pessoal. Não sei se eu vou editar, mas eu só vou colocar a câmera aqui pra baixo, tá, pessoal? Peraí. Deixa eu segurar essa parte aqui que eu tô fazendo uma gambiarra, tá, pessoal? Agora, deixa eu colocar isso aqui. Deixa eu levantar meus shorts. E sim, pessoal. Não sei se vocês vão conseguir ver. Hoje eu vou mostrar só 5 e no próximo eu vou mostrar mais 5. Então vamos começar. Eu não vou mostrar... eu vou mostrar os nomes também. Essa daqui é a uva. Não sei se vocês estão conseguindo ver, mas ela é meio roxinha, quase cor de uva. Só que ela não tem cor de uva. Vocês não estão conseguindo ver porque eu coloquei em outro filtro, tá, pessoal? Outro filtro. Aqui, ó. Uva. Vocês não vão conseguir ver, mas eu vou falar a cor que é. Ela tá muito glossy. Gente, a maioria das minhas slimes são gloss, porque eu amo gloss. Lembra, pessoal, que eu falei que primeiro é a Butter? Então, primeiro é a Gloss, depois é a Cloud, depois é a Clear, depois a Butter, depois a Fluff. Pra mim, eu odeio Fluff, já falei pra vocês, né? Então, pessoal, ela tá grudando super. Porque, tipo assim, não mexo muito nas slimes, porque eu tenho várias. Não várias, tipo, de muita. Mas ela tá grudando super. Ó, pessoal, super grudando. Ui! Então vamos lá, ó. Ela faz clique. Super glossy. Ó. Ó, gente. Super. Faz super clique. Gente, eu amo essa slime. Só que ela tá grudando. Então, ela tava grudando antes do vídeo, pessoal. Eu coloquei ativador nelas. Nas que estava, né? Menos essa aqui que eu vou mostrar agora, que não tava grudando. Que é a queijo branco. Eu coloquei queijo branco porque ela é branca. Eu acho que dá pra vocês verem, ela é branca. Eu coloquei queijo branco, tá, pessoal? Ela não tava grudando. Essa aqui, gente, eu tenho quase um mês dela. Ó, super gloss também. Essa aqui é a mais gloss que eu tenho. Eu acho que eu vou mostrar uma Butter hoje. Porque como eu não gosto de slime fluff, pessoal, eu não faço ela. Eu uso, tipo, espuma de barbear caseira, porque eu não gosto de muito fluff. E todo mundo sabe que espuma de barbear deixa fluff, e espuma de barbear caseira não deixa. Ó. Ui! Ó, gente, vamos ver se ela faz bubble pops. Ela faz bem pouquinho, não sei se vocês ouviram. Ela não é butter, pessoal. Ela rasga. Mas ela é super gloss e super clique. Vamos para... Ai, tá grudando agora, gente. Ai, né? Agora não é hora de grudar, né, slime? Então, vamos para a próxima. Que a próxima é essa daqui, banana, que eu já mostrei. Ela é amarela. Vocês não estão conseguindo ver, mas ela é amarela. Essa aqui também tava grudando. Essa aqui era a segunda que tava mais grudando. Ui. Ela é uma cor bem bonita. Ela parece uma butter que eu tinha, só que ela não é butter, pessoal. Ela é gloss também.
super glossy e faz até peido, gente. Então, vamos para a próxima, que essa daqui é que tava mais grudando, pessoal. Que essa daqui é a eucalipto, que eu já mostrei num vídeo. Ela é turquesa. Eu ia falar verde água, ela é turquesa. Essa aqui era a que tava mais grudando. Mas eu consertei ela também, então eu vou demonstrar. Ela é super gloss também. Essa daqui é a quarta, pessoal. Ela é super gostosa de mexer. Como eu acabei de ativar ela, ela tá cheia de bolinhas. Não sei se vocês estão conseguindo ver, mas ela tá cheia de bolinhas. Ela é super glossy. E super gostosa de mexer. E super grudenta, gente. Então agora vamos para a última, que é a quinta, que é uma butter. Eu não dei nome pra ela, mas eu quero que vocês coloquem. Ela é roxa, pessoal. Opa, aqui ela. Ela é roxa, ó. Ela é roxa, vocês não estão conseguindo ver, pessoal, mas ela é roxa. Eu quero que vocês coloquem o nome pra ela. Ela parece uma fluffy slime, só que não fluffy. Ela é super butter, super. Eu não consigo fazer o flip tão bem, pessoal, porque senão não vai aparecer, né? Mas vamos tentar fazer o máximo de flip. Agora vamos tentar fazer a pétala, cocôzinho ou círculo. Ela faz clique. Aqui, gente. Ela não faz muito bubble pops. Ela também não estica muito desse jeito assim. Vamos ver se ela estica. Ela não faz bolha. Gente, a que não faz bolha mesmo de slime é a butter. Porque olha que ela não faz bolha, ó. Vocês estão vendo? Ela começa tipo, a se desfazer. Daí na hora que vai fazer a bolha, ela desmancha. Ela é super boa, gente. Eu acho que eu vou dar um nome pra ela no próximo vídeo. Então, essa daqui, a eucalipto, a banana, a queijo branco e a uva foram as 5 slimes que eu mostrei pra vocês. Então eu espero que vocês tenham gostado. E espero vocês no próximo vídeo. Então, compartilhe e até a próxima, pessoal. Amo muito vocês. E vão no canal das minhas amigas que eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Tchau!